vento aqui tá assim, galera. Olha, olha o vento, ó. Olha, a gente vê a hora cair os pés de planta. Olha a ventania. Começou era umas 8 horas, ó. Tá vendo? Até agora não parou. Dá uma paradinha um pouco, depois continua de novo. Ó mesmo, ó, os pés de planta, ó. Só falta, ó, só falta é cair, torar. Ó, ó o vento, ó o vento. Ó a poeira. Ó, ó o vento. A poeira é mato, viu? E eu varri as portas, ó, nem varriam. Cai nas folhas do pé de castanhola. Tá vendo? Não posso nem varrer. Desse jeito. Sei como esse dali não rastorou a gaia dele, que ele é pesado, ó. Sei como não rastorou as gaias dele com o vento, ó. Agora esse daqui não tora não, porque tá maneiro, as gaias dele tá pequenininha.